automobilismo faz parte da vida do brasileiro. É entender que a paixão por carros e velocidade virou esporte. Afinal, quem nunca babou vendo vídeos de Ayrton Senna? Quem nunca quis pilotar um carrinho desses de kart? Sentir o vento no rosto? É, a paixão cresceu tanto que saiu das pistas e foi para dentro de casa. Já ouviu falar em automobilismo virtual? Sabia que agora dá para sentir a mesma sensação de quem entra em um cockpit de verdade? Sim, isso já é possível. E a gente foi conhecer essa galera viciada em jogos de automobilismo. Mas não é só para ficar olhando, não. É para botar a mão na massa. Aqui no Ceará, acredite, já é possível montar o próprio cockpit e não apenas ter as mesmas sensações, mas até entrar em um campeonato virtual, já é possível. Esse é o Harrison Lopes, presidente da Federação Cearense de Automobilismo Virtual. Ele é o responsável por trazer essas inovações para cá, além de organizar os campeonatos. E esse é o nosso segundo personagem, Ronivaldo Sampaio, piloto do Clube Potenza e apaixonado por games. A gente bateu um papo com eles e descobriu que, além de divertir, o simulador pode ser útil a um piloto profissional. O mundo virtual apareceu dos joguinhos antigamente, mas eu vi que tinha uma possibilidade de você trazer esse mundo mais complexo da Fórmula 1, da NASCAR, para sua casa e você poder participar sentado na sua cadeira pela TV e sentir as mesmas emoções, os reflexos que o piloto tem. Controlar o carro, saber como funciona, tudo isso veio então depois do kart, mas é um aprimoramento que a gente faz, inclusive melhora a corrida de kart da gente. Existem os campeonatos reais, existem as ligas, os clubes que realizam competições com regras, com transmissão ao vivo, por exemplo, com premiação. É tudo online? Tudo online. Você da sua casa, você participa dessas competições, ganha prêmios. Tem equipes com chefe de equipe passando comando pro piloto. Tem aquele joguinho de equipe, né? Também tem, através do rádio. Porque você conversa através do rádio com os outros companheiros de equipe. Cada um na sua casa, então o rádio é o mais próximo que a gente consegue se comunicar. É tudo tão real nos campeonatos. Você pode escolher o carro, utilizar os patrocínios e vivenciar o mesmo que um piloto profissional. Isso porque o simulador te dá essa condição. E com um cockpit desses, que vem com volante, pedais e comandos para as mãos, dá para ter sensações bem reais. E tudo isso no conforto da sala ou do quarto. Só não é baratinho. Para ter um, você vai precisar desembolsar cerca de R$3.000. Mas para quem é apaixonado, tudo vale a pena. E tem mais. O simulador já deixou de ser apenas um brinquedinho há muito tempo. Saiba que ele já é utilizado como objeto de estudo para profissionais que precisam conhecer novos circuitos e até adequar os carros de acordo com os parâmetros da pista. Exemplo da Fórmula 1, tem a pista das Américas agora, né? Nessa nova temporada agora, no segundo semestre. E a pista só vai ser disponibilizada na semana de testes, né? Só que os pilotos todos, eles já estão treinando nas pistas virtuais, com os simuladores, e já sabem quando chegar na pista, o que fazer, quando fazer, já está lá tudo bem preparado pelos engenheiros deles, com todos os dados da pista, como vai se comportar o carro. É uma prévia importante para quando chegar na hora, eles não fazerem feio, já saber o que fazer. Os custos são elevados você botar um carro na pista diariamente. Você vai gastar pneu, vai gastar combustível, vai gastar equipamento, piloto, pessoal. Então, como é que você faz? Você leva ele para dentro lá do laboratório, para dentro do time, para treinar, para fazer essas conhecer a pista. Ah, próxima pista, a curva é para a esquerda, a primeira curva é para a esquerda, a segunda é para a direita. Então, ele vai treinando lá no virtual, que é para economizar, inclusive, corte de gasto das equipes. A Fórmula 1 tem lei contra isso. Então, eles vão lá, todo mundo treina no laboratório, para conhecer o que vão fazer já na pista. Pegam esses dados dos simuladores e depois passam para o carro, que é para o piloto passar essa reação para o engenheiro, para
elaborar uma estratégia para corrida. Nós estamos preparando agora setembro, vai ter o evento de um ano, deve ser a ver. Vai ter uma grande comemoração, corrida de kart, vai ter corrida virtual, comemorativa, troféu, premiação para todo mundo. E também, e agora, logo após, já vai ter eventos em shoppings, junto com a União Cearense de Games, que nós vamos começar a fazer eventos em shoppings. Então, para levar o automobilismo virtual mais para perto de quem não conhece, para tentar divulgar e trazer o público leigo para o automobilismo. Aí, meninos, obrigada pela participação de vocês e fica a dica. Tá aí o mundo virtual cada vez mais real e perto da gente, né?